algumas surpresas, estamos a trabalhar nelas. Surpresas desagradáveis? Há surpresas agradáveis e algumas desagradáveis, encontramos algumas de facto. Mas estamos a trabalhar nisso e, portanto, daremos conta futuramente aos advogados dessas surpresas, sejam agradáveis ou desagradáveis, mas temos que dar. Um dos princípios fundamentais quando tomamos posse foi dizer que o exercício do poder tem que ser completamente transparente. Sim, a primeira é que houve melhorias, aliás, importantes, mas nós temos guetos. Um dos principais guetos é o Tribunal Administrativo e Fiscal e o outro é o Tribunal de Insolvência. O Tribunal de Insolvência que tem uma repercussão imediata do ponto de vista da justiça económica. A questão hoje da justiça económica nas sociedades contemporâneas é uma questão central, porque se continuarmos com o estado em que estão os tribunais de insolvência, completamente cheios, em que os funcionários têm que andar quase a utilizar os papéis, onde o que acontece, por exemplo, a Norte, em Santo Tirso, e acontece também em Vila Nova de Gaia, onde existe a ausência de funcionários suficientes, onde existe a ausência de juízes, as instalações são absolutamente caóticas do ponto de vista para agrupar o âmbito dos processos. Portanto, nós temos um problema grave. Em segundo lugar, um problema grave dos nossos objetivos fiscais e financeiros, porque é onde o cidadão está mais fragilizado.